Eu vou tentar fazer aqui, não é uma coisa praticamente impossível, mas eu vou tentar o melhor que eu posso. Resumir as causas e consequências da Revolução Francesa em um minuto. Enquanto isso, eu vou me preparar aqui psicologicamente e pedir pro Vitor soltar aí um minuto. As principais causas da Revolução Francesa são a crise econômica, social e política na França. As ideias iluministas já colocavam em questionamento e em xeque o antigo regime, mas a França, numa crise agrária, numa crise comercial e numa crise política, vai fazer com que você tenha a necessidade de reorganizar o Estado francês. O rei convoca os Estados Gerais e, durante os Estados Gerais, a burguesia se insurge. A burguesia se divide em jacobinos e girondinos, os girondinos um pouco mais conservadores, né, e os jacobinos mais revolucionários, radicais, que iam fazer transformações sociais. A Revolução Francesa tem uma série de fases, né, em que os jacobinos e os girondinos vão se revezando no poder, mas ao final da Revolução Francesa, a vitória é dos girondinos, de uma burguesia conservadora, moderada, que vai fazer um acordo com o exército e levar ao poder Napoleão Bonaparte. Quais são as grandes consequências da Revolução Francesa? A Revolução Francesa transforma o mundo como nós conhecemos. É a primeira grande revolução burguesa, vai dar origem a uma França que é uma potência, ao Código Civil Napoleônico, à influência das ideias burguesas no mundo inteiro, à influência das independências na América Latina, à influência nos Estados Unidos, um movimento burguês que vai se espalhar pelo mundo ao longo de todo o século XIX. Acabei. Um minuto. Pela primeira vez consegui um minuto. Eu sempre tava passando, né? Um segundo, né, dois segundos, três segundos. Dessa vez, um minuto certinho. Não é? Se você curtiu, dá um like aí. Não é? Curte o nosso canal. Nós vamos fazer mais resumos, minutos resumos pra vocês.